E aí pessoal, tudo bem? Hoje foi jogada a 7ª rodada do torneio de candidatos. Terminou a primeira metade do torneio, a primeira volta. Amanhã já começa todos os confrontos novamente, de cores invertidas, né? Hoje foi um dia mais morno do que os outros dias. Talvez todo mundo resolveu dar atenção para a partida dos líderes, né? Do vice-líder Vachier contra o Nepo. E os outros tivemos 3 empates sem muita graça, né? Vamos só falar rapidinho deles antes de chegar na partida do dia. Primeiro teve um empate de brancas do Ding contra o Alexenko, foi uma catalã. Parecia que as brancas tinham alguma chance de vantagem, mas o Ding jogou uma imprecisão e depois disso, na verdade, foi ele que teve que ser preciso para empatar, né? Depois tivemos um empate do Giri com o Grischuk. O Giri, a partida até que foi interessante, mas ninguém realmente conseguiu ter alguma vantagem. Eu só quero mostrar essa posição depois do lance torre por B7 das brancas, lance 26, que podia parecer que as brancas tinham alguma pressão, o peão de A7 está caindo, a torre branca está na 7ª, mas o Grischuk, em vez de defender o peão de A7 com o bispo C5, e aí levaria um B4, poderia ficar um pouco pior. Depois de torre B7 ele sacrifica o peão com torre C8, depois de torre por A7, torre C2, e conseguiu um empate sem nenhuma dificuldade, inclusive quem teve que ser preciso foram as brancas, né? Mostrando um exemplo claro que a atividade nos finais vale também, né? Não existe só sacrifícios no meio jogo. E tivemos também um empate entre o Caruana contra o Wang Hao. O Wang Hao resolveu construir o muro, a grande muralha, que não é na China, e sim a Petroff, né? Que foi a abertura que o próprio Caruana joga com alguma frequência de pretas, e eles jogaram exatamente uma posição do que foi do match mundial de cores invertidas, Carlsen de brancas contra Caruana, e aqui depois de bispo E6, se o branco quisesse entrar em complicações, tem que jogar bispo G5, não que o branco talvez tenha vantagem, mas seria mais desafiador, mas depois de rei B1, dama 5, C4, eles jogaram esse final que, verdade seja dito, Wang Hao não teve nenhum problema em segurar, apesar de ter seu interesse. Mas a partida do dia de longe foi a vitória do francês Vachier-Lagrave contra a defesa francesa do Nepomniachtchi, não jogando a sua Najdorf, apesar que ambos sejam especialistas em Najdorf, talvez tivesse sido uma decisão melhor, mas claramente é uma abertura que o Nepo preparou para o candidato, já que ele já havia jogado contra o Alexenko, né? Bom, jogaram várias zonas de teoria, até chegar nessa posição depois 18 cavalo E2, e talvez aqui que começou os principais problemas do Nepo. O problema principal é que as torres não estão conectadas, é difícil. Se o preto conseguisse trocar o rei de F8 com a torre de G8, metade dos problemas deles teriam acabado. Então aqui ele deveria ter tentado jogar torre por B1, dama por B1 e dama 6, pelo menos dificultando que as brancas completem o desenvolvimento, porque o branco não tem roca por causa desse cavalo de E2, mas mesmo assim o branco ia pressionar, eu acho, não é que não teria nenhum problema, o preto ainda tem coisa para resolver. Mas foi jogado o cavalo E2, e o preto jogou C4, que provavelmente é uma imprecisão. Esse lance tira a tensão central e o branco começa a ter uma mão mais livre para conseguir jogar, coordenar suas peças, né? E ele vai fazer isso com grande velocidade. É um lance... Não é assim, é um erro posicional, mas não é absurdo por completo, porque o preto tem uma ideia talvez de levar o rei negro de F8 até C7, opa, e o rei ficaria mais seguro lá com o peão preto em C4, mas o Vachier não vai deixar o negro fazer tudo o que ele quer. Então seguiu roque, torre B6, dama C2, torre H8, porque uma infiltração aqui em H7 pode ser chata, embora não era necessário, A4, ótimo lance e típico de francesa. E8, torre B4, cavalo C6, e aí F4, bem interessante, sacrificando a qualidade. A explicação do porquê capturar ela não é muito bom, é porque esse cavalo de C6 é a peça que está dificultando a ruptura F5. Então se você capturar, eu tomo, dama 6, B5 por exemplo, dama B7, e depois de F5, dificilmente as negras vão sobreviver. É bom lembrar que o preto não tem nem a opção de rocar pequeno. Então depois de F4, o Nepo jogou corretamente cavalo de volta para E7, o branco torre de FB1, o preto foi F5 para tentar bloquear um pouco a posição. Talvez não seja o melhor, mas é difícil sugerir algo o preto já está sofrendo bastante. Torre B5, dama 6. E agora um lance típico de francesa. Um bom jogador de francês de brancas vai achar esse lance com muita facilidade, mas ainda assim é uma manobra muito forte, né? Que é bispo C1, rei F7 e bispo A3. Agora está tudo pronto para a luta. O preto conseguiu trazer a última peça para o jogo, só que foi um pouquinho tarde demais. E essa é a posição crítica que eu queria analisar com vocês. Quem quiser pensar para achar a sequência correta, fique à vontade. Bom, e aí? O que vocês pensaram? Basicamente, a ala da dama, apesar do branco estar com mais peças ali, assim, tá com as peças dama, bispo, as torres, o branco não vai ganhar o da dama. Esse peão de C4 garante que as pretas têm mais espaço aqui e é muito difícil o branco conseguir invadir. Eu teria que ter muito mais peças aqui na ala da dama para conseguir fazer alguma coisa. Por outro lado, esse peão de E5 e esse peão de H5 me dão muito espaço na ala do rei. E querendo ou não, as peças negras também estão mais deslocadas para lá. A dama branca e o cavalo branco, eles têm algum olho na ala do rei. E aqui o branco aproveitou para bispo por E7. O branco dá um trabalho danado para melhorar o bispo. E aí quando ele melhora, eles tomam por um cavalo que aparentemente está passivo. Mas é a maneira que ele encontra de eliminar um defensor e infiltrar na ala do rei. E aí G4 exclama. Outro lance fantástico. A questão é que se tomar F, toma G4. Não sei se é exatamente o melhor lance, mas é suficiente para ganhar. As brancas invadem aqui, dama G6. E basicamente está tudo colapsando e o rei G7 se sentindo super inseguro, né? O Nepo resolveu capturar o peão sacrificado em B5. Toma, toma. G por F. Tomou em B1, toma de dama. E por F. E agora cavalo G3 exclama. E porque você quer capturar esse peão de cavalo. As brancas vão recuperar o material sacrificado, só que além disso vão ter um cavalo muito ativo, um centro de peões muito forte, o rei preto vai se sentir inseguro, cavalo negro totalmente passivo. A esperança negra seria se a dama conseguisse filtrar do nada na posição para buscar algum cheques, algum tipo de perturbação. Mas a verdade é que não dá tempo de fazer isso e o Vachier ganhou muito bem, eu diria que não deu nenhuma chance para o Nepo, né? Só para, por curiosidade, mostrar os lances finais. Nessa posição aqui, vale a pena ver a entrevista depois da partida do Vachier, que ele explica o que ele pretendia fazer contra o lance G6 das negras. E ele mostra ali toda a capacidade de cálculo dele. O Nepo resolveu jogar dama por F4, mas dama por A7, rei E7, cheque. Esse rei não tem, o peão de E junto com o rei exposto não tem chance. G5 tentando complicar, mas G7 acabou, não tem nenhuma esperança. Partida importantíssima para o torneio, ambos agora empatados em primeiro. E o torneio volta a ficar aberto, o pessoal que está com 50%, né? Com 3,5 e 7 também está só a um ponto dos líderes. Então pode acontecer qualquer coisa, né? Bom, quanto aos meus palpites de ontem, devo admitir que foi um resultado meio envergonhoso, ou pífio até, eu diria. Mas eu acertei uma, né? A gente tem que se apegar às pequenas felicidades, né? Mas 1 em 3 foi bem feio. Tanto que por isso o meu palpite para amanhã vai ser algo muito mais conservador, né? Porque gato escaldado tem medo de água. Eu vou me abster de previsões absurdas, né? Bom, Caruana de brancos contra o Vachier. Não é bem um palpite, mas é meio que uma torcida para o torneio pegar mais fogo ainda. O Caruana vai ganhar de brancas do Vachier. E as outras 3 partidas vão resultar em empate. O Wang Hao de brancas contra o Ding, Nepomniachtchi de brancas contra o Giri e o Alexenko de brancas contra o Grischuk. E aí, vocês acham que dessa vez eu fui conservador demais? Ou ainda assim exagerei e vai empatar tudo? Bom, é isso pessoal. Amanhã estamos de volta com o início do segundo turno. Até mais.